mesmo que fim da semana, ou aproveita a visita de né para dar eu tua condição de líquido N. E tu até nem catar líquido N, posto administrativo e isolado liu e aí leu muito né. E durante de né, e acompanha e esforço barak a tu halo desenvolvimento uma caixa de tanto líquido N. Uma vez nessa unidade, desafio sei uma caixa de três, estrada russi. Cruzamento Estrada Nacional dele aí deu ninguém mais do que nem a Balo Macadiona para que se dizia então visitamos escolas Balo e a posto administrativo né e é uma escola básica o primeiro ciclo para o terceiro ciclo aproveitaremos merenda escolar Balabarixira infelizmente merenda escolar nessa rua. O professor se explica, o coordenador se explica, a merenda escolar foi em Mahagub, falei em junho. E estamos a ver conteúdo da merenda escolar na minha aluça. A Hanser não vai ser preparada, tem que ler o seguinte mais. Boa de balo de dentro, porque ele criou, mas vai ser a rede de dentro, porque ele criou a potencialidade boa que teve. E eu vou ser ponto de vista da Tahana, a guia do animal, para ele contribuir na merenda escolar na Barra de Sernita. E estamos a ver o posto sanitário, o centro de saúde. E os desafios logo que ainda devem ser em frente, embora o mini funcionamento agora estaré dia que eu estou a nona, tinha sanulo, tinha sanulo sem lima de uva, mas bem, a implementação do programa saúde na família, lá ona, dados ser necessário recolher o tuona, mas bem, sistema digital na cidade que ele funciona 100%, também rede internet na minha cidade que por exemplo, em Timor Telecom Belhetan, Telemor Belhetan, Telcom Selmos Belhetan, mas bem, na minha potência, na minha força, na minha capacidade o suficiente para que ela utilize e os dados digitais nessa tarefa de saúde na família. Portanto, não é um desafio ser na tarefa e líquido é, e não é nem lá os líquido é mesmo. Posto administrativo para que é Timor-Leste, não é isolado, se ir na capital, doco se ir na capital, enfrenta desafios ir nessa mesma. Itabá, por exemplo, o município Suai, posto administrativo se ir nessa Fatmeia, Fatluli, Forré, não é doco se ir na capital, enfrenta desafios nessa mesma líquido é enfrentar. Aproveitamos hoje e a visita também, prestamos homenagem à Fátima Nabe, saudoso Guido Valadares, a Coipá. Nessa hoje eu explico a Tiona, minha mãe tinha 1976. A família se era a cara que a Tulori, Lori Barracoi e Dili, mas a população em Renémaca, até a Tadem Diaglio, o Sico Sira René, também se era Nilurai da Mochacoi René. E pronto, agora a minha Fátima René. Saímos fazem de visitas regulares, liu e eventos nacionais, nessa, por exemplo agora está a determina a loro nacional de saúde em Nian, o senhor enfermeiro Guido Valadares, a nessa tudo até o vice-ministro de saúde e primeiro e a governo onde proclama e 1975, minha mãe é combate, me dedica a toma para serviço para a população, lhe a representação de saúde, minha, embora minha tenha que conseguir comunicar, então é uma ansira. Exemplo de dedicação da NEMA, precisa sair na parte de referência para Itahuto, não é horas nesse serviço, a tu liberta a povo. Portanto, né, a Bambairoa precisarei, nessa no estado de Toma, precisarei. Melhora a infraestrutura ser na Belo Horizonte, né? Outro, de vez em quando, e também uma visita regularmente, onde forrano em ricas beita, valores importantes, né? O senhor Guido Valadares Rassic comunga e defende o Anhira Nisse Mouris, e agora, mais que nem mate teona, sai na fatina essa referência beita. Entendi, né? Mas o objetivo de visita de hoje, né? Lulu Prato, até no dia que lutam, condição é. Posto administrativo se irá na ver remoto, exemplo, e da Macleque se ia tambar aqui Timor-Leste, na Lara. Aspeto importante é que hoje não colhemos o professor se irá escola, mas que, por exemplo, merenda escolar. Estudante se irá ensino básico, né? É uma ida, loro se ele tem que gastar 25 cêntimos a tocar a merenda escolar. Para além de FOS, na ver mais o Ministério do Comércio e Indústria Ambiental. 25 cêntimos, né? Da lavara que se em vez de gasta e a produto local, se gasta para a rola, se sana bem mais o cedilho. E então, precisa organizar mal a nível posto administrativo. E ele criou exemplo de direito,
e também aplicamos o custo administrativo circeiro, que também é escola básica e custo administrativo. O INSA, autoridades administrativas, nessa administrador do custo administrativo, vamos líderes comunitários circa, nessa chefe suco circa, Bele continua na Fatin, organiza a população para a cura morro, aqui é animal, o Rio Nebele sustenta na Fatin o processo da merenda escolar. Né? E tal conta de dia, por exemplo, e a semana ida nelaran, a escola se relecrua nelaran, ela gasta $1,500. E a tina ainda nelaran, ossan lubu quotida, 50 mil, 60 mil. Em vez de ossan ainda gasta, tu falei a fatinselo, gasta e relecrua nelaran. Portanto, nem marca dinâmica, processo de desenvolvimento econômico precisa rahu e a custo administrativo rututu, lá hoje de relecrua. Portanto, relecrua nessa aí nesse exemplo, e daí reforça ali o tan, convicção que a gente precisa rahu processo de nepoim a partir de agora.